Oh boy. Seriously? Sério? This is nuts. Isto é de loucos. Não era suposto eu falar neste vídeo, mas pronto. Tu és um suposto tu speak or talk on this video, mate. Oh my This is gonna be fun. Isso vai ser divertido.
continuando. Proceeding. Já chega. It's enough. Isto é outro caminho de terra. This is another dirt path. Espero que estejam a gostar. I hope that you are enjoying this hiking, walking, whatever. Esta caminhada experimental com uma GoPro. Experimental with a GoPro. Sem qualquer suporte. Without any support. Domingo 27 de dezembro de 2015. Today is Sunday 27, 2015. Oh yeah. Oh sim. Fantástico dia de sol. With a fantastic sunny day. Algumas nuvens, with some clouds. O caminho está a acabar. Pet is ending, so this video is ending as well. Este vídeo também está a acabar. I think. Penso eu.
Uou, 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 hang on. Espera um bocadinho. Damn it. Tentar este caminho. Let's try this path. Not good. Nada bom. Oh. I think that's one. It's that one over there, not this one. Acho que é aquele ali ao lado, não é este. Stop, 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 stop. I was right. I was right. Eu tinha razão. É outro. Isto não é assim no Google Maps. That's not like this on the Google Maps. Está errado. It's not right. Not correct. It's wrong. That's this one. Este. E acho que é tudo. I think that's all.
Todo gás. Full throttle.